para passar os top 10, você vê aqui em todos os posts, coloca aqui todas as categorias, você lista aqui, ó, top 10 músicas, filtra, vai aparecer aqui só as 10 colocações aqui. Aí você vem, para você mudar, alterar elas, né, colocar, ó, o primeiro lugar. Primeiro aqui. Você vem nela aqui e muda a música e o artista, a música e a fotinho, né? A imagem, se quer colocar padrão. A imagem que você quiser colocar, tá marcado já como top 10, é só postar. E ela vai alterar e aparecer lá no site lá. Clientes que recebeu uma grande quantidade de. Vai colocar lá, vai aparecer aqui. Tá? Só isso, para postar, seria só isso mesmo. Você viria aqui e atualizava esses o top 10. Todas as categorias, filtrar. Vem na que você quer aqui mudar. O que você quer mudar aqui, coloca. Nome e o artista. Aí. Altera. Somente isso.